güey, jauh boy jauh lehar boy boy, tu kau boy nak boy, bela jubi tu tau boy, dah kau kau boy. Pak boy bis, mana bad? Ani tak semua. Bis. Tu jam yang kau boy, jam yang kau boy, mana kau harus suruh boy. No, balik boy. Lagi nanti jam boy, tu kau hamil deh. Ibu jod dah? Ya kena. Lagi kalau, lagi hamu ukli kau. Kau kau, aku punya. Mereka buat tikul mewah kan? Kau kau kerana mom dah lama, umur kel. Ambil kau. Opa! Alô? Isso, eu tô esperando vocês. Tá na hora, meu. Oi! Merda! Você tá com o que eu vou fazer? Vamos aí, hora, hora, merda. Quem vai me ensinar? Vem de um galho, boy. Vem de um galho. Hoje, meus amigos, tudo bem? Chegou muito tarde, meu. Isso. Viu? Pode sentar aí, meu. Meus amigos, meus dois amigos, bandido. Senta. Isso. Viu? Já volta aí, dinheiro. Ah, já. Isso. Já volta. Espera aí. Eu gravo lá. Vai chamar aqui, boy. E boy, brinca aqui, já. Não brinca com o meu amigo, não se torce mais nem. Boy, então me dá o meu boy, então vamos para o boy. Boy, fez, boy, então fez a gente lentar aí. Boy, logo qual? Boy, logo mais ele qual? Bilha, boy, minha. Aí cá, boy, boy. Ah. Era que ele vinha cá de novo. Dizia ele. Ele ia cá de novo. Vou pegar cada um, vou quebrar a boca dele, cara.